Bom, e nesse feriado, o movimento nas rodovias federais em Goiás aumentou cerca de 40%. A repórter Leandra Matos está com o inspetor da PRF. Boa tarde para você, Leandra. Boa tarde, Michele. Boa tarde a todos que nos acompanham. Pois é, muita gente aproveitou aí esse feriadão para viajar e as rodovias já estão mais cheias, porque essas pessoas já começaram a retornar para as cidades. Afinal, amanhã é terça-feira, rotina de volta. E é por isso que eu estou aqui com o inspetor Fábio Loss. Ele vai conversar aqui com a gente para dar orientações para esses condutores que ainda vão pegar a estrada. Inspetor, boa tarde. Quais são os cuidados, né, as orientações para quem está aí voltando de viagem? Boa tarde, Michele, boa tarde a todos. A Polícia Rodoviária Federal, já prevendo um aumento do fluxo de veículo, como ocorre em todos os feriados, e dessa vez não foi diferente, um aumento de 30, 40%, a gente sempre faz um reforço do policiamento, aumentando o número de policiais nas rodovias federais de todo o país, intensificando a fiscalização sobre aquelas infrações que aumentam o número de acidentes e também a gravidade desses acidentes, visando dessa forma reduzir o número de mortes e acidentados graves nas rodovias. As principais infrações que a gente fiscaliza nesses feriados prolongados é a embriaguez ao volante, é a fiscalização da utilização do cinto de segurança e dos dispositivos das crianças, que é cadeirinha, assento de elevação e bebê conforto, a fiscalização sobre motocicletas, que são veículos bastante vulneráveis no trânsito, e principalmente nas rodovias, onde um acidente ocorre a mais de 80 km por hora, geralmente. E também, que é uma infração que ocorreu bastante nesse feriado, a fiscalização de ultrapassagem em locais proibidos. Pois é, inspetor, inclusive essa questão da ultrapassagem em locais proibidos, né? O senhor estava me falando que é uma das principais causas de acidentes fatais, né? E de que sexta, sábado e domingo foram mais de 150 ultrapassagens. Exatamente, a gente percebe que é uma infração. Ela ocorre em pista simples, que temos várias rodovias federais no estado de pista simples. O condutor ou faz no local proibido, ou faz, às vezes, até no local permitido, mas não calcula a distância correta para estar efetuando aquela manobra de uma forma segura. Ocorrendo a colisão frontal entre os veículos envolvidos nesse tipo de manobra, onde geralmente há um acidente de proporções gravíssimas ou fatais. A gente orienta a todos para que evitem esse tipo de manobra, lembrando que ela causa muitas mortes em todo o país. Pois é, inclusive nós estamos aqui na BR-153, onde a Polícia Rodoviária Federal está fazendo uma abordagem de rotina, e hoje, mais cedo, eles flagraram um casal transportando uma criança no meio deles em uma moto. Inspetor, pode ir? Não, a criança, para ser transportada numa motocicleta, tem que ter mais de 10 anos de idade, a partir de 10 anos de idade. Nesse caso, era uma criança com 4 anos de idade, o condutor estava de chinelo, estava com uma terceira passageira e a criança entre os dois sem capacete. E era neto do condutor. Fizemos a autuação, a senhora que era passageira teve que descer com a criança e providenciar um outro meio de transporte, foi chamado um Uber. Então a gente orienta a todos que esse tipo de conduta só contribui para aumentar os acidentes e a gravidade dos mesmos. Lembrando que nós passamos por um momento difícil na sociedade, que é a pandemia. E a prevenção de acidentes é uma forma que a Polícia Rodoviária Federal e também o condutor, os passageiros, que o passageiro também é um elo importante nisso, que a partir do momento que ele entra no veículo e coloca o cinto de segurança, ele está prevenindo a gravidade, para que aumente a gravidade de um acidente. Então, a contribuição que o condutor, a sociedade, a Polícia Rodoviária Federal tem para fazer com que diminua esse número de acidentes é a forma que a gente tem de diminuir a ocupação de leitos hospitalares. Pois geralmente um condutor, um passageiro envolvido no acidente, ele vai estar ocupando um leito hospitalar no momento em que a gente tem carência de leitos para o tratamento da pandemia. Então, se a gente fizer a nossa parte, a gente vai estar contribuindo também para o combate à pandemia. Inspetor, então esses condutores, eles devem ficar atentos, né, a essas infrações, usar o cinto de segurança, não utilizar celular ao volante, mas também olhar, né, o carro para ver se está tudo em dia, a revisão, as condições climáticas, as condições da via. Exatamente. O condutor está pegando a via, ele tem que estar verificando primeiro as suas condições físicas. Estou descansado, não ingeri bebida alcoólica, tem condição de fazer uma viagem, seja ela grande ou pequena. E o meu veículo tem condições, os pneus estão em bom estado de conservação,
meu limpador de para-brisa está funcionando corretamente, os meus faróis estão funcionando, que hoje é obrigatório de dia a utilização dos faróis. Se tudo isso estiver ok, pegue a rodovia, obedeça a legislação de trânsito, lembrando que nessa época passamos no estado o início das chuvas. Temos locais que têm chuvas e como a pista muito tempo sem chover, ela tem muito óleo, muita borracha e com as primeiras chuvas ela se torna bastante escorregadia. Então deparou com chuva do trecho, ande abaixo do limite da via, porque pode ser que ocorra acuplanagem e o veículo saia da pista e aconteça o acidente. E além disso, também temos ainda grandes partes do estado que ainda está muito seco e temos queimadas. Deparou com a queimada, qual que é a sua conduta nesse caso? Verifique se você tem condição de ver o outro lado da pista. Se ali na fumaça você consegue ver o outro lado. Não consegue, não inicie a travessia. Não conseguiu, ligue 193, que é o Corpo de Bombeiros, e 191, que é a Polícia Rodoviária Federal. Aí eles vão estar chegando no local e verificando se tem condições daqueles veículos fazerem a travessia. Não tem, vão fazer o combate ao incêndio e aguardar o momento ideal para estar fazendo aquela travessia. Já tivemos vários acidentes gravíssimos, inclusive com mortes no estado já, ocasionado por isso. O condutor chega, se depara com a queimada, está uma fumaça densa, ele não sabe a extensão daquela fumaça e entra. Ao entrar, ele se assusta e imobiliza o seu veículo sobre a via. Outros veículos que estavam na mesma conduta dele, ocorre a colisão traseira e às vezes um engavetamento de veículo que pode levar ali à morte dos seus envolvidos. Então é isso, inspetor. Muito obrigada, viu, pela sua participação aqui com a gente. Ficam aí essas dicas, né, essas orientações para esses condutores que estão voltando de viagem, para dirigir com muito cuidado e, claro, né, não se arriscar e também não colocar a vida do outro em risco. Eu volto com você, Michele. Tá certo, Leandro. Obrigada pelas informações. TBC1 está de volta.